Na sexta-feira, dia 7 de julho, aconteceu em Catuípe a grande final do Campeonato Municipal de Bochas. Mais um evento coordenado pelo CMD. A equipe do Caramuru conquistou o tricampeonato do Municipal de Bochas 2018. O jogo decisivo aconteceu na cancha do Caramuru. Com a presença de um grande público, a equipe índia reverteu a derrota na primeira partida, onde havia perdido por 2-1 para o Rio Branco, fazendo 3-0. Após as partidas, o CMD realizou a entrega da premiação aos participantes. O atleta Norton Garcia foi escolhido como melhor jogador da competição. O campeonato teve 18 equipes. Foram 94 jogos, no total de 282 partidas. Piquete Ferradura ficou em terceiro colocado, o Rio Branco em segundo e o Caramuru foi o campeão. Agora a Tri venceu 97, 2017 e 2018. Municipal de Bochas. Realização Prefeitura Municipal. Administração investindo no esporte. Coordenação CMD, promovendo o esporte do município. Rádio TV Águas Claras de Catuípe. Você ouve e você também vê.